Graça e paz, meus irmãos e irmãs. Hoje vamos ler Salmo 120 ao 135. Diz assim o Senhor, a palavra do Senhor. Contra as más línguas, cântico de peregrinação. Na minha angústia clamo ao Senhor e Ele me ouve. Senhor, livra-me dos lábios mentirosos, da língua enganadora. O que lhe será dado ou o que lhe será acrescentado, ó língua enganadora? Flechas afiadas de guerreiro e brasas vivas de zimbro. Ai de mim que peregrino em Meseque e habito nas tendas de Quedar. Já há tempo demais que habito com aqueles que odeiam a paz. Sou pela paz, quando porém eu falo, eles temem pela guerra. Salmo 121. Deus, o nosso protetor, cântico de peregrinação. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro. O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que os meus pés vacilem, não dormitará aquele que guarda você. É certo que não dormita nem dorme o guarda de Israel. O Senhor é quem guarda você, o Senhor é quem a sombra à sua direita. De dia não lhe fará mal o sol, de noite a lua. O Senhor guardará você de todo o mal, guardará a sua alma. O Senhor guardará a sua saída e a sua entrada, desde agora e para todo sempre. Salmo 122, oração pela paz de Jerusalém, cântico de peregrinação de Davi. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Pararam os nossos pés junto às suas portas, ó Jerusalém. Jerusalém, você que está construída como uma cidade bem sólida, para onde sobem as tribos do Senhor, como convém a Israel, para render graças ao nome do Senhor. Lá estão os tronos de justiça, os tronos da casa de Davi. Orem pela paz de Jerusalém, que sejam prósperos aqueles que a amam. Reine paz em seu meio e prosperidade nos seus palácios. Por amor dos meus irmãos e amigos, eu peço, haja paz em você. Por amor da casa do Senhor, nosso Deus, buscarei o seu bem. Salmo 123, oração por compaixão, cântico de peregrinação. A ti que habitas nos céus, eleva os olhos, como os olhos dos servos estão atentos às mãos dos seus senhores, e os olhos da serva à mão da sua senhora. Assim os nossos olhos estão atentos ao Senhor, nosso Deus, até que tenha compaixão de nós. Tem compaixão de nós, Senhor, tem compaixão, pois estamos saturados de tanto desprezo. A nossa alma está saturada de zombaria dos arrogantes e do desprezo dos soberbos. Salmo 124. Deus, nosso protetor e libertador. Cântico de peregrinação de Davi. Não fosse o Senhor que esteve ao nosso lado, Israel que o diga, não fosse o Senhor que esteve ao nosso lado. Quando os nossos inimigos se levantaram contra nós, eles nos teriam engolidos vivos. Quanto a sua ira se acendeu contra nós, as águas nos teriam submergido e a torrente teria passado por cima de nós. As águas impetuosas teriam passado por cima de nós. Bendito seja o Senhor, que não nos deu por presa aos dentes deles. A nossa alma foi salva como um pássaro do laço dos passarinheiros. Rompeu-se o laço e nós nos vimos livres, e o nosso socorro está no nome do Senhor, que fez os céus e a terra. Salmo 125. Fé inabalável, cântico de peregrinação. Os que confiam no Senhor são como os montes Sião, que não se abala, mas continua firme para sempre. Como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora e para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, os dons aos bons e aos retos de coração. Quanto aos que se desviam para caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Salmo 126. Consolo para os que choram, cântico de peregrinação. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então nossa boca se encheu de riso e nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia, grandes coisas o Senhor tem feito por eles. De fato, grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do Neguebe, e os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo seus feixes. Salmo 127. Todo bem procede de Deus. Cântico de peregrinação de Salomão. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Será inútil levantar de madrugada, dormir tarde, comer o pão que conseguiram com tanto esforço. Aos seus amados ele dá enquanto dorme. Herança do Senhor são os filhos, fruto do ventre, seu galardão, como flechas na mão do guerreiro. Assim são os filhos da mocidade. Feliz o homem que enche deles a sua aljava, e não será envergonhado quando enfrentar os seus inimigos no tribunal. Capítulo Salmo 128. Temor de Deus e felicidade no lar, cântico de peregrinação. Bem-aventurado
Aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, você comerá do fruto do seu trabalho. Feliz, será feliz e tudo irá bem com você. Sua esposa no interior da sua casa será como a videira frutífera. Seus filhos serão como rebentos de oliveira ao redor da sua mesa. E como será abençoado o homem que teme ao Senhor. Que o Senhor te abençoe desde Sião, para que você veja a prosperidade de Jerusalém durante os dias da sua vida. E veja os filhos dos seus filhos, pais sobre Israel. Salmo 129. Perseguido, mas não derrotado. Muitas vezes me angustiaram desde a mocidade. Israel que o diga, muitas vezes me angustiaram desde a mocidade, mas não prevaleceram contra mim. Os lavradores passaram o arado nas minhas costas e abriram longos sulcos, mas o Senhor é justo, cortou as cordas dos ímpios. Sejam envergonhados e repelidos todos que odeiam Sião. Sejam como erva dos telhados, que secam antes de florescer, que não enche a mão do ceifeiro, nem os braços daquele que ata os feixes, e também de que passam digam: a bênção do Senhor será sobre vocês. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 130, das profundezas clama a ti, cântico de peregrinação. Das profundezas clama a ti, Senhor. Escuta, Senhor, minha voz. Estejam alertas os teus ouvidos às minhas súplicas. Se tu, Senhor, observares iniquidade, quem, Senhor, poderá escapar? Mas contigo está o perdão, para que sejas tímido. Aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero na sua palavra. Minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas anseiam pelo romper do amanhã, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Espere Israel no Senhor, pois no Senhor há misericórdia, nele temos ampla redenção, ele que redime Israel de todas as suas iniquidades. Salmo 131, humildade e confiança em Deus, cântico de peregrinação de Davi. Senhor, não é orgulhoso o meu coração, nem arrogante o meu olhar. Não anda à procura de coisas grandes, nem de coisas maravilhosas demais para mim. Pelo contrário, fiz calar e sossegar a minha alma como criança, desmamada, se aquieta nos braços da mãe. Assim a minha alma dentro de mim. Espero a Israel do Senhor, desde agora e para sempre. Salmo 132, uma promessa antiga, um cântico de peregrinação. Lembra-te, Senhor, de quando e de todas as provações. Lembra de como ele jurou ao Senhor e fez votos ao poderoso de Jacó, dizendo: não entrarei na tenda em que moro, nem me deitarei no leito em que repouso. Não darei sono aos meus olhos, nem repouso às minhas pálpebras, enquanto eu não encontrar um lugar para o Senhor, uma morada para o poderoso de Jacó. Ouvimos dizer que a arca estava em Efrata, e encontramos no campo de Jaar. Entremos na sua morada e adoremos diante do estrado de seus pés. Levante-se, Senhor, encha este lugar do teu repouso, tu e a arca do teu poder. Vistam-se de justiça os teus sacerdotes e exultem os teus fiéis. Por amor de Davi, teu servo, não rejeites o meu ungido, o teu ungido. O Senhor jurou a Davi com firme juramento, e dele não se desviará. Farei com que o seu trono se assente um dos seus descendentes, se os filhos que você guardarem a minha aliança e o testemunho do que lhe ensinar, também os filhos dele se assentarão para sempre no seu trono. Pois o Senhor escolheu Sião, preferiu por sua morada, dizendo: este é para sempre o lugar do seu repouso. Aqui habitarei, pois este é o meu desejo. Abençoarei com abundância o seu mantimento, e de pão fartarei os seus pobres. Vestirei de salvação os seus sacerdotes, e de júbilo exultarão os seus fiéis. Ali farei brotar o poder de Davi. Preparei uma lâmpada para o meu ungido, cobrirei de vexame os seus inimigos, mas sobre ele brilhará a sua coroa. Salmo 133, a excelência da união fraternal, cântico de peregrinação de Davi. Ó, como é bom e agradável viverem unidos os irmãos. É como óleo precioso sobre a cabeça, da qual desce pela barba, a barba de Arão, e desce para a gola de suas vestes. É como o orvalho de Hermon, que desce sobre os montes de Sião. Ali o Senhor ordena a sua bênção e a vida para sempre. Salmo 134, convite ao louvor a Deus, cântico de peregrinação. Bendiga o Senhor todos vocês, servos do Senhor, que se encontram na casa do Senhor nas horas da noite. Levante as mãos para o santuário e bendiga o Senhor, que de Sião, o Senhor que fez os céus e a terra, abençoe você. Salmo 135, louvores a Deus. Aleluia, louvem o nome do Senhor, louvem-no vocês, servos do Senhor, que estão na casa do Senhor, nos átrios da casa do nosso Deus. Louve o Senhor, porque o Senhor é bom. Cante louvores ao seu nome, porque ele é agradável, pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, Israel para ser o seu tesouro especial.
De fato, eu sei que o Senhor é grande e que o nosso Deus está acima de todos os deuses. Tudo o que agrada ao Senhor, Ele o faz, nos céus e na terra, no mar e em todos os abismos. Faz subir as nuvens dos confins da terra. Fez os relâmpagos para a chuva. Faz sair o vento de seus reservatórios. Foi Ele quem matou os primogênitos do Egito, tanto das pessoas como dos animais. Foi Ele quem fez sinais e maravilhas em seu meio, ó Egito, contra Faraó e todos os seus servos. Ele destruiu muitas nações e matou reis poderosos. Seom, rei dos amorreus, Og, rei de Bassã, e todos os reinos de Canaã. E a terra deles deu em herança Israel, o seu povo. O teu nome, Senhor, permanece para sempre. A tua memória, Senhor, passará de geração em geração. Pois o Senhor julga o seu povo e compadece dos seus servos. Os ídolos das nações são prata e ouro, obra de mãos humanas. Tem boca e não fala, tem olhos e não veem. Tem ouvidos e não ouvem, pois não há alento da vida em sua boca. Tornam-se semelhantes a eles os que os fazem, e todos os que nele confiam. Casa de Israel, bendiga o Senhor. Casa de Arão, bendiga o Senhor. Casa de Levi, bendigam o Senhor. Vocês que tremem o Senhor, bendigam o Senhor. Desde Sião, bendito seja o Senhor, que habita em Jerusalém. Aleluia. Palavra de hoje, pastor Dainel.